Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Tá Na Moda com Zé Filho. Gente, agradecer vocês aí que nos acompanham e deixa seu like, deixa os seus comentários, que se inscreveu, eita, mano, nos acompanhou, tá pessoal? Gente, nós vamos falar para vocês mais um fabricante que é a Porã Modas, fabricante de calças no crepe de ó e no escuba, não é isso? E no bengalim. Pessoal, então vem comigo, vamos conhecer mais um pouco mais desse mais novo fabricante aqui do canal. Se inscreve, deixa seu like, compartilha esse vídeo, vai ajudar bastante o canal. Um abraço, bora lá. Pessoal, a Porã Modas é aqui, facinho, ó. Como já falei, aqui ao lado da Igreja da Sé, você vindo pelo Buraco da Gia por trás, quem tem costume de vir a Fortaleza, pela Rufim de Alencar, a loja fica aqui exposta aqui no galpão Baturité, facinho. Ô Fábio, tudo bom, Fábio? Tudo bom. Pessoal, é fabricante, fornecedor aqui no crepe de ó. Fábio, ela tem questão de cores, 3, 4, 5 cores? 4 a 5 cores. Isso no crepe de ol. Pessoal, então você tem no mínimo aí 4 opções. Começando aqui pelo verde, esse vinho, um azul. E PMG e GG, como é que funciona? PMG e GG, os 4 tamanhos. Pessoal, PMG e GG. Preço de atacado, Fábio? 25. Pessoal, 25 reais, tá até aqui em cima, ó. Bem facinho de ver, ó. Então PMG e GG, 25 reais. Fora o crepe de ol, tem outras... Tem o crepe escuba e tem o bengalim. Pessoal, o crepe escuba é uma coisa mais delicada, né? Isso é mais refinada, né, ô Fábio? Isso, ele é um pouquinho melhor do que o crepe de ó e tá no preço de 35 para atacar. Tem opções de cores no crepe escuba? Só o preto e azul marinho. Pessoal, no crepe escuba, só o preto e o azul marinho, que eu vou... Que seria mais ou menos essa cor aqui, não é isso? Isso. Então no crepe escuba, ó, PMG? E GG. 35 reais, tá até o preço aqui, pessoal, não dá nem para inventar, tá? Então você tem a opção do crepe escuba. Tem zip, como é que funciona, não, Fábio? Não, tem zip não. Só, mostrar aqui a lateral, bolso, não é fake, ele é real. Mostra a costa aqui, Fábio, pra gente ver aqui. Ó, pessoal, aqui, ó. O feitio da peça, pra facilitar vocês a visualização aí, ó. Então no crepe escuba, 35 reais. No crepe... No crepe de ol, 25 reais. A lateral, a costa da peça aqui, ó. Ficou um pouco escura, mas a gente vai mostrar o vermelho, que foi mais fácil de visualizar o vermelho aqui. Então, pessoal, lembrando que a loja Porã Modas, ela tá aqui no Galpão Baturité, ao lado da igreja, por trás, no comecinho da Rufim de Alencar. O crepe de ol, 25 reais. No crepe escuba, 35 reais, PMG e GG. Tem mais alguma coisa que você trabalha aqui? Tem no bengalinho também, de 25. Pessoal, no bengalinho, ó, 25 reais, ó. Eita, o bengalinhozão. E opções de cores, Fábio? O bengalinho a gente trabalha no preto, mas só o preto e o azul também. Pessoal, no bengalinho são duas cores de opções, que é o azul marinho e o preto, não é isso? PMG e GG. 25 reais. E tem esse aqui que é um listradozinho bonito. Também no bengalinho, né? Também no bengalinho é de 28. 28 reais, pessoal, o listrado. Tem uma acrescenta aí 3 reais a mais. Por conta aí da estampa, não é isso? É, que ele é sublimado. Ah, pessoal, é o sublimado. Tem ele, listrado, e tem o xadrezinho. E tem o xadrezinho também, 28 reais, é isso? Isso. O sublimado. Isso. O que tem mais aí? Vestido, vocês trabalham só calça? Só calça. Pessoal, então aqui a Porã Modas é um fabricante fornecedor especialista só em calças, crepe de ol, crepe escuba e no bengalinho. Pessoal, o número do contato do fabricante aqui, que é o Fábio, é esse que tá aqui na tela. Vai ficar o arroba aqui da Porã Modas para você seguir também, tá? Lá na descrição vai ficar o contato direto com o Fábio. Você querendo realizar seu pedido. Ô Fábio, o cliente querendo comprar online, vocês hoje abrem qual é o dia de abertura? Querendo vir aqui logo? De quarta a sábado. Pessoal, de 5 a meio dia. Então, pessoal, de quarta a sábado, de 5 da manhã, é isso? Isso. Ao meio dia. Meio-dia. Então, de quarta a sábado, de 5 ao meio dia. O cliente querendo realizar as compras online direto com vocês através do WhatsApp, vocês entregam excursão, correio, como é que funciona aí? Excursão. Excursão? Correio, por enquanto não. Por enquanto não. Então, pessoal, excursão. Pessoal, se tiver alguma dúvida, o número do contato do Fábio é esse, tá aqui. Você vai entrar em contato com ele, tirar alguma dúvida que porventura ficou no decorrer do vídeo. Questão aí, você entra em contato se for uma compra boa via correio, aí você não tem outra forma de chegar no seu estado, no seu município de origem. Fala com o Fábio, que o Fábio também, né, vai fazer esse esforçozinho para você, para também conhecer o produto dele aqui, não é isso, Fábio? Isso. Mas de preferência as excursões aqui. Isso. Gente, excursões aqui a gente tem para todo o Nordeste e para o Brasil inteiro. Entre em contato com o Fábio, ele é experiente, já tem bastante tempo que a gente conhece ele aqui, e a gente vai dar uma dica para chegar até seu estado, até o seu município.
Pessoal, deixa seu like, seu comentário, compartilha esse vídeo, nos acompanha lá no Instagram, tá na moda com o Zé Filho, e vai ficar o arroba aqui no Instagram da Porã Modas. Eu vou antecipar um pouquinho aqui, logo, mas o contato é esse aqui, gente, para você falar com ele. Agradecer para vocês, um abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo.